Conheça um pouco do nosso passeio com bebida liberada na Ilha Grande. Começamos com o embarque para mostrar que é bem de boa, hahaha. Pega esse café da manhã caprichado. A navegação para a ilha é bem tranquila. Nossa primeira parada é na paradisíaca Lagoa Azul. Aqui você pode tirar fotos embaixo da água com os peixinhos. Chegamos à freguesia de Santana. Aproveite para visitar uma igrejinha bem charmosa que tem aqui. Vamos para a próxima parada, onde é servido o almoço. Siga nossas redes sociais e fiquem por dentro de todos. Nos passeios em Angra e Itacuruçá. Valeu!